Salve, salve, galerinha do YouTube! Aqui o Hermano trazendo mais um vídeo de GTA V Online, trazendo aí, galera, o método de você estar obtendo as pontuações para você liberar oito carros do modo história aqui na Arena War, galera. É Exatamente isso. Esse método aqui ele é totalmente solo. É vocês já com alguns de vocês já podem se identificar de uma forma bacana que dá para fazer, né? E eu vou explicar aqui agora como vocês vai fazer da melhor forma para você desbloquear, galera, esses carros que é do modo história. Tá bom, galera? Veja aí, galera. Minha restauração está aqui na Arena War. Tá é. Não influencia, tá, galera? Só vamos deixar nossa restauração aqui na Arena War. E aqui sim, aqui é fundamental. Vai apertar é, o pause, né? O Options se estiver no PS4, vai vir GT Online opções e vai deixar organização de partida aberta, tá bom? E permitir espectadores deixa ligado também tá bom galera aqui galera são oito carros do modo história que a gente vai liberar na arena war vocês já sabem alguns de vocês já devem estar na luta há muito tempo para fazer é, a liberação né desses carros que vocês têm que atingir um certo nível para cada carro chama arena points né são uma pontuação né, de nível ali que você tem que atingir para liberar os carros eu vou mostrar todos os carros para vocês agora Galera, o primeiro que libera é o táxi, tá bom? No level 25, é um carro muito legal, bacana, né? Eu já liberei ele, é bem rapidinho de fazer com esse método aqui, então é muito rápido, tá? Muito bacana de você estar tá passeando com ele na sessão, tá bom? O segundo, galera, é o Dozer, é uma retroescavadeira que é liberada no level 50. É incrível, tá, galera? O meu amigo Scott 13 já tem lá. Eu não cheguei ainda porque eu não, não, não fico muito tempo, mas é muito legal. Galera, a Clovan é o van do Palhaço no level 75. Você consegue adquirir ela, tá? Faz a liberação dela, tá? E esse veículo tá muito pedido aí pelos jogadores. No level 100 é o caminhão do lixeiro, o trash Master. Tá bom? É um caminhão do lixeiro. Imagina você com o um caminhão do lixeiro na sessão. Como seria bacana se divertir com a galera aí na sessão, fazer uma zoeira bem da hora, tá? O Barraxemi, galera, é no level 200, tá? É um veículo que ele fica lá no Forte Zancudo é aqueles caminhões de guerra. Muito bacana também. Se eu não me engano, dá até pra enganchar ali o centro de operação móvel, tá? Galera, o Mixer Level 300 ele libera, tá? É um caminhão, aquele caminhão de concreto que tem nas construções. Bem bacana, todos os veículos do modo história. Eu acho muito legal essa coleção desses oito veículos. E esse aqui é o Space Docker no Level 500. Eu acho que dessa lista aqui é o mais pedido por todos os jogadores. Há um tempo atrás existia um glitch de trazer esses veículos e não dava pra salvar, enfim. Eu sei que tem na gringa, eles não revelam que funciona somente no PS4 com Save Wizard, mas enfim, esse aqui desse jeito libera para todas as plataformas, né? Adquirindo o level. E o último de todos é o trator level 1000, galera. Olha que trator enferrujado, né? Eu acho que o Space Docker é mais bacana, mas esse trator na sessão eu iria zoar demais fazendo a live com vocês. Eu achar muito bacana, tá, galera? Então, esses veículos. É, são os oito veículos que libera aqui na Arena War. E vocês tem que entender uma coisa, galera. Vale muito a pena, demorado? É, mas vale muito a pena a gente adquirir, porque são veículos exclusivos que não vai ter para venda, tá? E somente aqui na Arena War para desbloquear. Tá bom? Então como que a gente vai fazer, galera? Aqui dentro da Arena War, a gente vai vir aqui nessa sala de espectadores, tá? O que, que acontece aqui, galera? Quando a gente entra com a organização de partida aberta, o jogo fica procurando quem tá jogando. Tá? E se tiver alguém jogando já nas corridas, lá fazendo o evento da Arena War, a gente vai para a sala de espectadores e é onde a gente quer que vá para ficar girando a roleta, tá bom, galera? Então aqui pode acontecer dezena de fatores. Você pode entrar aqui na sala de espectadores bem no final que eles estão fazendo a corrida, aí não vai dar tempo de você gerar muita coisa, mas muitas das vezes você vai entrar aí com 3, 4, 5 minutos para você poder ficar girando a roleta, né? Você vai poder entrar às vezes também com jogador é, às vezes não é por tempo, às vezes é por veículo, eles estão em destruição, a Arena War é uma arena de guerra, né, de destruição, é assim, você tipo entrou, tem 20 jogadores jogando, né? então tem que esperar os 20 morrer para acabar e esse tempo você vai ficar girando a roleta sem parar, tá bom galera, ó, eu entrei aqui, tá, ó, já tô com, tem 3 minutos e 40 para mim ficar girando a roleta, então galera, vocês tem que, essa forma solo é a melhor que tem, não tem outra, não é melhor, não é melhor do que você ficar correndo lá, tá bom galera, ficar correndo lá demora mais, ficar fazendo esse esquema aqui de entrar aqui na sala solo, é muito melhor do que você ficar correndo lá toda hora e tal. Não ganha tanto AP como ganharia aqui. Por quê, galera? Olha aqui. Aqui na roleta tem ó, eu ganhei uma rodada grátis ali, né? Aqui tem vários prêmios. Tem RP, tem dinheiro. Só que o que a gente quer é o AP. Tá vendo ali, galera? AP, que é Arena Points, tá? Esse AP, quando você acerta ele aqui na roleta, é onde você vai atingir os níveis que você precisa, os níveis. Que você precisa para fazer a liberação dos veículos. Então, galera, não tem outro método melhor que esse aqui. De ficar. Ó, ganhei 5 mil de RP. Olha que da hora. Não tem outro método de você ficar adquirindo esses pontos. Esses pontos, né? Esses níveis. A não ser dessa forma que solo. Existe um outro melhor. Que eu faço com os meus amigos aí. Já fiz lá. É, numa outra conta. E eu já atingi o level. É 25 muito rápido, tá? Nessa conta aqui, eu tô, peguei uma conta que eu não mexi para mostrar para vocês Mas é muito rápido com amigo, galera É com amigo, é tá? um outro método Se vocês querem que eu trago outro método com um amigo Deixa aí nos comentários aí se você quer saber Da outra forma, a outra forma, galera É incrível, é muito boa mesmo Só que eu tô trazendo o método solo Porque a maioria de vocês, né? Não tem tantos amigos assim Às vezes é difícil, tá? E é bom trazer o método solo Galera, quando aparecer assim, ó Quando cair lá um... um um negócio lá na roleta, que é o bandido, é só vocês apertar Y se tiver no PS4 Triângulo, tá? para poder sair dali, aí você já volta pra roleta rapidamente, tá? Não faz nada. O foco aqui é ficar sempre girando a roleta, tá bom, galera? Então, vou continuar girando aqui. Galera, então a gente tem que ficar torcendo. A gente tem que ficar torcendo pra cair na, no AP ali e a gente vai faturar é o level, tá bom? Olha o oh, oh, oh. aí, galera, AP, tá bom? 250 de AP, olha ali, galera. Level 0, ó, atingiu um, 1, level 1. Agora level 2, e vamos lá no 3. Um, ah, a 3, galera. Olha, olha, vai pro 4? Não, pouquinho. Faltou. Olha, galera, então um, um, um que eu acertei ali, eu já subi 3 levels. Tá, um que eu, um de 250 é o máximo. Tem de 250. Se eu não me engano, tem de 100. É de 100 também. Tem eu acho que tem mais um ali que eu não lembro, galera. Se é 150 ou é 50, eu não sei. Deixa eu ver ali, ó. Ali, eu não consigo ver, galera. É, mas são, tem tem três pontuações ali, tá bom? O máximo é 250, tá? Se eu não me engano é 100, 150 e 250, tá bom, galera? Se eu não me engano, tá? Perdão aí se eu, eu não me atentei a isso. Mas eu sei que aqui na roleta tem três tem três chances de você pegar o AP, tá bom, galera? Então a gente continua girando aí, vai vai girando aí, vai adquirindo, torce para cair RP, é aí ó. Foi falar, torce para cá RP, porque assim, pô, é melhor do que grana. Eu não quero grana, né? Porque, como, né? Grana com nós não é o problema, certo, galera? Nós temos várias as formas aí de conseguindo uma grana no GTA, tá bom? Nós quer AP. E se não der pra cair o AP, vamos torcer pelo RP, pelo menos a gente aumenta de level, né? Também é uma forma muito boa dos iniciantes tá ganhando level rápido, é aqui também nessa roleta, tá? Então galera, vamos girando aqui e eu, eu, eu quero que eu diz, Eu quero falar algo pra vocês. Alguém uma rodada grátis, nem queria. É... A gente vai sair daqui de dentro antes que inicie a corrida, tá? Porque eu não quero fazer a corrida, irmão. Eu quero fazer. Então você fica, tá? Eu tô ficado, Eu tô ligado no tempo, tô ligado em tudo ali, O tempo já sumiu. Ó, oh, o dog, dog dos Memes. Salve, mano. Seja bem-vindo ao canal aí, parceiro. Tamo junto. Galera, então aqui é o seguinte. É... Ó, eu vou girar mais uma aqui. Antes do tempo acabar, eu vou levantar o celular e vou sair. Tá bom? Eu vou levantar o celular e vou sair. Porque eu não quero iniciar a corrida. Agora, se você quiser, ó, alguém já morreu lá, já tá aqui do lado, ó. O carinha com o de mod do lixeiro ali. Então, se você quiser continuar, continue. Eu vou sair. Tá bom? Alguém, 5 mil de RP, ó. Que beleza. Tá, olha galera. Ó, o tempo ali embaixo, ó. 40 e poucos segundos. Eu vou sair. Tá, eu vou sair. Acho que não daria nem tempo de eu girar mais uma vez. Então, eu vou sair tá? para aparecer ali na arena do lado de fora, eu já vou correr pra cá de novo, tá bom? Pra poder é... girar a roleta novamente. Eu vou, vou entrar na salinha lá, vou ver se vai dar tudo certo. Então, galera, o processo de você entrar na salinha, então, acontece em diversas situações, tá bom? Ó, você vai aparecer aqui, galera, tá? Aí a gente vai correr lá pra Arena War, tá bem aqui do ladinho. Então, quando você entra na sala, não é toda vez que você vai entrar. Pô, às vezes você entra faltando 40 segundos para acabar a partida do pessoal lá. Você pega, levanta o celular e sai. Tá, levanta o celular, vai lá no meio no lá, é, nos serviços lá. É, naquela opção do meio e sai. tá é, Então, assim, pô, você entrou com pouco tempo, já pega e sai, não fica. tá Tenta entrar com bastante tempo. Ou se for eliminação de veículos, né? Se você, pô, você entrou ali numa partida, tem 20 pessoas jogando. Tem 20 e foi destruído só dois, falta 18 para destruir. Então, pô, você tem, tem 18 carros lá que tem que ser destruído lá na corrida para você, é, você acabar o seu tempo aqui dentro da roleta. Então, tem um bom tempo. Então, pô, os jogadores vão jogar bastante lá enquanto você tá girando a roleta. Então. Essas são é as dicas que eu te dou. É só, tem, só vindo aqui com a organização de partida aberta que você sempre vai ter a chance de entrar aqui na roleta, que é na sala de espectadores, para poder é, sempre estar tá girando a roleta e aumentando o seu AP. Eu acho muito interessante eu trazer essa dica para vocês. Isso não é um glitch, tá? Isso não dá banimento, não dá nada. Isso é só uma artimanha, só uma malícia que a gente conseguiu adquirir fazendo alguns outros glitches, tá? Mas isso não é glitch, tá? Galera, olha, eu entrei ali, ó, veja ali, ó. É, é de carro, ó. Tem, é, não é de tempo, olha ali no cantinho, tá? Então, tem veículos para ser eliminado lá na corrida. Enquanto eles não estão sendo eliminados, eu vou girando a, a, a roleta, tá? Então, é, é bom que pegue por tempo. Se não pegar por tempo, amém, vai, vai indo, tá? E tem vezes que você entra aqui e não dá nem pra girar a roleta, você sai. Então, galera, tem que ter manhas, tá? Arte manhas, tá? Acho que eu peguei de novo do bandido, olha lá, galera. Aperta Y ou triângulo se tiver no PS4. Já sai rapidão, porque o foco é sempre estar tá girando a roleta, tá? Então, galera, vamos lá, vamos girar mais um porque O Brody está girando aqui. Quando tem alguém girando aqui, galera, você tem que esperar, tá? Não tem como girar, tipo, dois de uma vez, tá bom? Você tem que acabar esperando o amigo ali girar, e aí você gira, né? Mas, enfim, Altamira Martins, seja bem-vindo! Obrigado pela inscrição, tamo junto! Galera, então, aqui é o seguinte... Ó, vamos girar aqui deu minha vez aqui agora vamos girar ali, ó, falta três jogadores para acabar a corrida tá vendo ali embaixo galera ó, a eliminação ali dos jogadores tem três de seis né oh! ah pensei que ia pegar o, o ap para o bem do ladinho carrinho de controle remoto de novo o, o bandido ah de novo tá galera então só sair aqui beleza já volta pra dentro da roleta ali de novo já vai para cima do problema Tá, vamos lá de novo. E aí, e aí, e aí, e aí, e aí, e aí, e aí. Oh, mano, caramba, o cara pegou 250 de AP. Eu até pensei que era eu, galera. Estourou, hein, Joe? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Olha, falta dois, dois carros ali, galera, pra ser destruído. Minha última gerada de roleta tá aqui. Aí, quando a, ali eu já pego e já saio do serviço. Se der tempo, né? Tomara que dê tempo, né? Vamos lá. Hum, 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 hum. Ah, acende a P, galera Aí, ó, level 4 Agora tô subindo Vai, level 5, level 5, level 5 Vai, vai, miserento. Aí, level 5 Beleza, galera Agora eu vou sair do... Não, não deu tempo Deu tempo, não Acabaram lá a corrida Então, galera, tá aí Esse é o método, né, galera Então vocês tem que ver aí essa dica é melhor, galera. Não consegui trazer outra, outra dica melhor para você tá liberando esses veículos. E eu tô louco pra pegar o Space Docker, tá? Então aqui iniciou, galera. Eu saí do serviço. E aí é só eu correr lá para dentro de novo, tá? E tá conseguindo girar a catraca novamente. Beleza, galera. Vou ficando por aqui com esse mega vídeo. Deixa seu like, arrebenta no botão de like. Compartilha esse vídeo com seus amigos nas redes sociais, no grupo do WhatsApp. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Um grande abraço. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto!